Oi, oi, pessoal. Hoje estou aqui pra gravar porque eu vou trollar a minha amiga e eu quero ver como ela vai reagir. Eu vou escrever uma música, eu vou abaixar ela aqui, uma música que eu vou escrever pra ela sobre, tipo, ex-amiga, entendeu? E eu quero ver como ela vai reagir. Só um minuto, tá? Gente, eu vou fazer o seguinte, eu não vou trollar ela com uma música. Eu vou eu mesma falar, eu acho que vai ser mais legal. Então vamos lá, eu vou falar oi. E quando ela responder, gente, eu volto. Gente, ela tá me ligando, mas eu não vou atender. Eu falei assim, oi, preciso falar com você. Ela, ok. Olha o que eu vou falar, gente. Gente, peraí que eu vou só deixar as letras... Ah, não, melhor. Ela falou assim, o que foi? Fala. Eu fiquei sabendo que você falou mal de mim, é verdade? Ela falou assim, que foi? Fala, vai. Aí eu falei. Não, nunca. Ela tá digitando, gente. Meu Deus. O que vai dar isso? Quem falou? Isso não vem ao caso. Gente, ela vai ficar muito puta. Ela já tá, né? Ela falou, nossa. Mentira, eu nunca fingi. Ela tá digitando. Quando ela começa a digitar, nossa senhora. Ela tá muito doida, meu Deus. Ela falou assim, não vai falar não, né? Então tá. Gente, eu tô muito doida. Eu vou gravar um áudio. Peraí. Ela disse que você me chamou de falsa, que você, tipo, queria fingir ser minha amiga só pra me te ajudar com o Dudu, só isso. Ai, gente, não tem como. Não tem como, é porque eu tô gravando. Não tem como. Mas tudo bem, eu vou escrever. Gente, tadinha. Ela deve estar se perguntando, como assim?
Gente. Que mentira, Vitória, eu nunca falei isso, tá? Mas se você não quiser acreditar... Ela falou, nossa, ela tá muito puta. Meu Deus, ela tá muito puta. Nossa, ela tá com raiva. Ela tá morrendo de raiva. Tadinha. Gente. Tá bom, gente, eu vou falar pra ela. Eu vou ligar pra ela. Vou falar que isso é trollagem. Nossa, ela vai ficar muito puta. Rafa, posso falar? Dá um oi pro meu canal. É trollagem. Ai, ela tá muito puta. Agora, pera aí, gente, eu vou tentar acalmar ela, tá? Pera aí. Vamos ver, gente. Eu vou ligar pra ela de novo. Vamos ver se ela vai atender. Rafa. É uma trollagem. Que? Gente, o que tá acontecendo? O celular dela deve que tá coisa. Ou ela que tá desligando. Ela tá gravando áudio. Ela tá muito nervosa. Gente, ela acha... É verdade, olha. Bom, me fala o que a gente falou, por favor. Ela acha... Ela falou tá. Vou ligar pra ela. É uma trollagem, boba. Rafa? Gente, não tá dando, a net tá ruim. Então eu vou falar. Nossa, ela deve estar morrendo. Ops, tô até... Eu nunca falei mal de você, Vitória. Mas se você não quiser acreditar, eu não posso fazer nada, porque eu nunca falei mal de você, ainda mais pelas costas. Me fala, quem te falou, por favor, Vitória. Antes disso, gente, antes da minha mensagem chegar, tá? Calma. É porque ela não tinha visto a minha mensagem. Meu Deus! Oi. Gente, ela tá muito puta. Meu Deus. Ela tava muito puta, galera. Ela vai me matar. Ela vai me matar, vai me matar. Gente, eu amo fazer trollagem assim. Se vocês quiserem, pode me falar. Eu faço trollagem muito legal. Vamos lá, gente. Oi, pessoal. Olha, ela falou. Oi, pessoal. Tô dando doideira, gente. Meu Deus, ela tá muito doido, sério. Oi, pessoal. Ela tá digitando. Tá bom. Vou falar um tchau pra ela. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Agora ela vai me matar. Ela vai vir aqui no canal, vai me matar, com certeza. E foi isso. Se vocês quiserem mais trollagem, deixa aí nos comentários. Deixa seu like e se inscreva pra receber meus vídeos em primeira mão. Tchauzinho!